Fala, família do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar fazendo manejo, né? Antes do torneio, que o torneio vai ser agora mesmo, 1h30. Eu e o Ike vai estar começando já, são 1h20. Eu vou trocar todos os alimentos. Todos mesmo, renovar tudo. Já voltei com vocês. Vou estar higienizando aqui o fundo da gaiola. Sempre deixo o passarinho certo, quando eu estou higienizando aqui. Troquei ele e vou botar dentro. Aí pronto. Eu voltei com vocês. Vou estar enxugando assim. Chamando, hein? E ó, vou estar colocando aqui, ó, no fundo. E já voltei com vocês. Coloquei aí. Vou estar arrumando aqui um tempo aqui vocês e já volto. Vou estar colocando água no bebedouro. Hoje eu tomo banho no bebedouro. Tipo, cortei no pescoço. Parei de longe aqui que tava toda molhada. Toda molhada mesmo. Eu sempre pego escovinha na cantina, né? Pra ficar, né? Porque talvez, como fala, pra quem beber água, deixa a comida aqui, ó. Dentro dessa gretinha. Eu faço uma escovinha com um pouquinho de sabão. E é isso. Ó, né? Vai ficar depois que a comida da bem queima, sabe? Só até um pouquinho, ó. Deixa eu ver como que é. Aí. E eu coloco chamando. Agora o que? Vou estar colocando aqui o giló. Colocando o giló. Colocando o giló aí, ó. Aqui, ó. O que eu faço? Tiro aqui pra pôr o giló. Coloco no tudo, tá? Uma coisa com outra. Outro aqui. Outro aqui. Outro aqui. Outro aqui, ó. E lá faz muito bem pro seu pasto. E também, ó, coloco aqui pepino japonês. Aqui eu vou colocar até no porta-fundo.
usar uma texturada. Esse pote de fio aqui, ó. Texturada. Tem muito resto, galera. Vou estar comprando um talvez da Alcon, acho. Alcon ainda mais. Eu vou estar utilizando. Um potinho. Vamos usar aqui o pote também. Nossa, tem ar também, né? Que não consegue comer no porta-vitamina. Não consegue comer no porta-vitamina, né? Porque tem medo. Eles acham que vai mal preço, né? O quê? Se eu deixar toda a comida, eu só colocar a comida no porta-vitamina. Deixa eu tirar só aqui. Usada nova. Usada nova. Usada nova mesmo. Vamos. Deixa eu deixar vocês aqui agora. Ó. De pé. Vamos. Vou voltar agora. Colocando, espero que tenha pegado. Vou arrumar outro lugar aqui pra vocês, já volto. Agora eu vou estar pondo aqui. Aqui, ó, vou até pegar um tenebro, colocar aqui pra ver se pega o tenebro. Porque, ó, tenebro é muito bom. Ó, tenebro é muito bom. Colocando aqui. Vou estar renovando o painço também, já volto com vocês. Eu renovei todo o alimento. E é isso, e fui!